Cena Nova. Zacarias e Bas Vaqueiro. E aí, tudo? Aqui é Bas Vaqueiro, é? Bas Vaqueiro. E você é vaqueiro também? Oxi, com certeza. Eita. É a Cátia Vaqueira. Faltou só o chapéu de couro, né? Não é? Mas o boné é... Aqui é Bas Vaqueiro da Sucupira. Bas Vaqueiro da Sucupira. Rapaz, quem mandou vir aqui foi o Guilherme Lisboa. Pronto, seja bem-vindo. Mano, vai lá no Fazenda Nova, rapaz. Vai ter uma festinha do carro de boi. Seja bem-vindo. E eu vou na hora lá. Aqui é o... Os amigos aqui é Zacarias e Bas Vaqueiro. Tá, graças a Deus, tá tudo bem. Muitos carreiros pra fazer. Não tem muitos carreiros que tem muitas festas de carro agora. Estava braiado. Mas a festa foi muito boa. É boa. E você, Vaqueiro, tá tudo bem, né? Com certeza. Muito bem. Você tá atendendo aí as pessoas, né? É. Você tá atendendo o povo aí. Uma cervejinha, uma cervejinha. Cervejinha, vintu, três. Quanto é a cervejinha? A cerveja tá de 4, 3 por 10. Carninha assada aqui, ó. Carne de mocó. Cadê a carninha de mocó aqui, ó, pessoal? Aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui a carninha de mocó assada. Tá vendo aí, ó? Aqui é assim o nosso povo deve brasileiro. Ó, aqui, aqui as cangas, né? As cangas do boi, canzinho, pessoal. Aí, ó. Isso aqui chama-se tambueiro, minha gente. Aqui, ó, tambueiro. Essas cordas aqui torcidas chama-se tambueiro. Né, meu irmão? Olha. Oi, meu amigo, foi isso, eu desejo boa sorte, viu, pra você? Aqui a cela, ó, cela, né? Boa sorte, viu? Obrigado, obrigado. Vaqueiro, boa sorte, Vaqueiro. Com certeza, obrigado aí. Boa sorte, viu? Gente, você de Fazenda Nova, Fazenda Nova, município de São José da Tapera. Aqui, pessoal, esse é um encontrozinho de amigos, de carreiros. É? E por aqui o organizador, seu nome é? Seu nome? Zacarias. Zacarias está organizando aqui um encontro dos carreiros. É, um encontrozinho. Está voltando da pandemia, né? Tem que marcar esse encontro. Esse encontro que é para os amigos se juntar, que é para nós fazer uma festinha aqui acolá, que é para animar o negócio. Animar o negócio. Seu Enoque, ele que promove a produção de carne de boi todos os anos em Itapera. Aí você está fazendo esse ensaio, a gente está saindo de uma pandemia, né, que assolou o mundo, e é bom. Um carneirinho assado, um porquinho assado, os carreiros, né, Zé? É assim, é assim. Eu digo, já desejo boa sorte aí, uma boa feira para você. Uma boa feira, obrigado, obrigado. E vamos trabalhar para, se Deus quiser, para o ano, possa que nós programamos melhor ainda e faça maior. Chegou quantos carreiros mais ou menos? Chegou uns 30, uns 30 mil. Chegou uns 30. É, carreiro. Chegou uns 20. Uns 20. Uns 20. Isso é importante, é cultura pura. Pura, pura. Valeu, um abraço. Valeu, obrigado. É, Mox, a festinha é boa, né? Boa, agora, se Deus quiser, vamos ajeitar para a lei de nosso prefeito. Né? Você vem com quantos carreiros da Pera para cá? Nós viemos 5, 5 carreiros. 5 carreiros. 5 carreiros. É. Ei, vai desculpando aí. Você que promove todos os anos. Todos os anos, todos os anos, todos os anos. Se Deus quiser, eu queria a nossa. Se Deus quiser. Isso é importante, é nossa cultura. Nossa cultura. Aí você já tá viajando, né? Tô viajando, eu tô com o balão do ponto apoiado. Pronto, foi boa viagem, viu? Obrigado, obrigado. Boa sorte, amigo. Tudo bem com você? É, sim, do pode. Vem com o carro, com os carros de boi hoje? Eu tenho um carro com 8 boi. Vem, né? É, 2 mil, 4 com carro e 2 mil, 4 com carro, 4 carros todos. Com nicho vaqueiro.
seus bois, como é o nome deles? Hein? E aí, tão bom, carreiro? Cadê seus bois? É qual? Esse aí? Aí, vamos mostrar os bois aqui, os carneirinhos aqui, ó. Aqui é a nossa cultura, pessoal. É a cultura pura. Aí, pessoal, os carneiros aqui, ó. Aqui é a nossa festividade, a nossa cultura do Nordeste brasileiro. E você vem de onde? Sítio Medeiro. Sítio Medeiro, né? Vem com os carreirinhos lá. Quatro carneiros. Quatro carneiros. Quatro carneiros, né? Já tá voltando? Não, só lá pro centro da noite. Ah, agora é que fecha lá, né? É. O meu carneiro assado, o carneiro de porco. É. E uma pituzinha que é do leite. É. Valeu, boa sorte, viu? E aqui, Zé Ali, de quem é isso aqui? De quem é isso aqui? De quem é isso aqui? Esse carneiro. Aí, ô. E o preto, e o preto. Como é o nome deles? Baiano Baliza. Qual é o seu nome? Qual é o seu nome, carreiro? O nome do borrego é Baiano Baliza. Baiano Baliza é seu, é? É do menino aqui. É porque ele tá meio vergonhoso. E aí, chega pra cá, rapaz. Pra mostrar aqui os carneirinhos, tudo bom? Como é seu nome? David. Hein? David. David. É de onde? Medeiros. Medeiros, tá certo. Olha o facão aqui pra ajeitar os canzinhos. Olha, pessoal, aqui o facão. O vaqueirinho. E o nome dos bois? Como é o nome dos bois? Lagoano Zé Ribano, Baliza e Pai. Quem é o Alagoano? O Alagoano. Lagoano Zé Ribano. Ah, Lagoano é esse da Ponta Preta, né? É. O Zé Ribano é esse aqui? É. Rapaz, Zé Ribano tem uma cara feia danada, né, homem? Das pontas brancas igual o corpo. É, das pontas brancas, é. E esse aqui, como é o nome deles? Jeitoso e carinhoso. Não entendi. Jeitoso e carinhoso. Jeitoso e carinhoso. Ah, agora eu entendi. Eu também tenho, porque a mulher dele tá bem ali. Aí. É, e você, como é seu nome? César. Rapaz, e veio de onde, com seus bois? Sítio Medeiros. Sítio Medeiros. Certo. Como é o nome dos bois? Jardim, Jardineiro. Quem é o Jardim? O Jardim é qual? Aí tem uma cabeçada bonita, né, rapaz? É. Olha. Cabeçada bonita danada do Jardim. E o Jardineiro é esse, né? É. Jardineiro. E os outros lá? Baiano e Baliza. Rapaz, mais pra cá, não. Larga a ponta aqui em mim. Esse aqui é o baiano, é? É. Esse aqui? É. Baiano, baiano. Ah, poxa, o caído dele. E o Baliza. É. Mas aí você sai que horas lá? Umas 7 horas. Só 7 da manhã? Foi. Chegou aqui que hora? Gordinho, chega que hora? É, 6 horas da manhã. Ah, gastaram uma hora, né? Foi. Uma hora, muito bem. Boa sorte, tá? Tá. Valeu. É a nossa cultura, do nosso Nordeste. Aqui. E aí, tudo bem você? Da hora. Você é o? Francival. Francival. Do Sítio Medeiros. Sítio Medeiros. Estamos aqui na festa de Zacarias, na Fazenda Nova. Rapaz, festa bonita, né? Festa bonita. E quem mandou eu vir aqui, rapaz, foi o Gil Lisboa. Mano, vai lá que tem uma festa. Não tô em dúvida, não sei quem é. É, deu certo, né? Que eu não sabia, não tinha conhecimento dessa festa. É. Mas aí eu vim e vamos mostrar para os nossos colegas vamos que estão mostrar. Aí dá quanto dos bois? Dá 5,500. Dá 5,500 dos bois. E aí? Dá quanto? Ele não vende não, ele não vende não. Vende não? Ele não vende não. Se você quer comprar, seu boi aqui, vai o seu boi. É isso aí. E se ele não comprar, ele compra aqui. Se eu não comprar, eu compro o bezerro. Dá 5,500. E você, não aumenta mais um negócio? Eu dou 5,500. Olha aí. Presta vender isso aqui, ó, por 8,500. 8,500, já vendeu hoje, boi. Isso aqui atrás aí, ó. Parei aqui. Você tá com o Vinícius? 5 mil. E aí? Ei, vai entregar os bois, vai entregar? Vai entregar? Não, entrega os bois, homem. Eu tenho que vender, rapaz. E você, vai dar um dinheirinho, não? Vai dar um dinheirinho, não. Vai criar, vai fazer 2 bois. É, aqui, pessoal. Estamos no sítio, aqui no sítio tá assim, ó. 2,500 foi esse. É, 2,500. 2,500. Esse aqui, né? Foi 2,2. Tá vendo, rapaz? Achou 15 mil nesses 4. De lá, os 4 traseiros. 15 mil aqui? Sim, dos de lá. Dos de lá, todo. Sim. Ele acha 15 mil, mas não vende não. Vende não, né, rapaz? É bonito não, ele, né? Você achou o dinheiro, não vendeu? É, rapaz. E aí, vai fazer o negócio ou não? Vai não, olha. Vai não, vai não. Vai mais. Vai vendendo. Não, mas não quer, agora tá vendendo. Aí você dá quanto? 5.700. 5.700. Dá pra vender, mas não vende. Não, então tá certo. Vai aqui, pessoal, carninha de carneiro assado. Aqui é assim, bacurinho. Festa do carreiro. É, aqui é assim, ó, cervejinha, carninha assada. Aqui é ao vivo. Aqui é a carninha assada, aqui é ao vivo. O dono do bar, apresenta o dono do bar. Aí, ó, cadê? O dono do bar, tudo bom, rapaz? Até
cabeça fora. Tá na luta. Aqui é o vivo. Pode parar, né? Pode não. Vem. Só, pode ter só não pode parar aqui, mano. Pode parar. O seu costumezinho me machucar, morrendo de saudades, não me liga. Usar de malandragem pra eu te ligar. Sabe que o fraco sou eu, mas vou me dar um tempo. E sou disso, só pra te dar lugar. Tanta saudade bater mais e te atacar. Teve a covogada, mas tem uns 40 carreiros por aí. 40 carreiros, mas é o acampamento, não é? Não é. É o acampamento. Mas é por causa da covogada, passou muita gente. Né? Mas os carreiros, liga aí, os carreiros estão bem gelados, você está gravando? Os carreiros estão bem gelados aqui, viu, mano Matheus? Aqui é o acampamento que era fazenda de copa, lá em São José da Serra, o dia de campo sou eu, e eu sou fazendeiro vizinho da... Do acampamento aqui de Tota, de Abreu. Ô Messias, mas tá tudo bem, né? Tá tudo bem aqui. É o vaqueiro Messias de Dom. É. Tem carne assada, tem carneiro, tem buchada. Tem 10 carros de carneiro ali, vou lhe mostrar os carros. 10 carros de carneiro. Essa noite que eu tenho umas churadas aqui. Falei a polícia com o Nordeste. O Nordeste é cavalo, vaqueiro de legado. E o boi de carro é abençoado. Eu carreguei 20 anos. 20 anos. Me criei junto com o gato. Eu tenho um gato ali, eu tenho um dia bravo, eu tenho um terno pertinho. Mas, mano, aí já faz verso de gato, aí já faz verso de gato. Faça um verso de gato aí. Boa tarde, boa tarde. Guardando os camaradas, os vaqueiros do sertão. E a festa está animada com gado e criação. Obrigado, é o radialista, amigo da gente. Valeu, obrigado. Obrigado, mano Matheus. Grande abraço. Então, obrigado, viu, meu amigo? Um abraço pra você. Obrigado, mano. Até mais, tá bom. Já quem tá aqui, e aí, tudo bom? Ô, seu mano. Rapaz, você veio do sítio Bananeira, foi? Marruá. Marruá e Bananeira, né? Bananeira, isso. Ah, bom, rapaz. Olha. Aí você é o? Neno. Neno. Aí, tá vendo? Ah, rapaz, a festinha foi boa, né? Foi boa a primeira. Primeira. Compareceu mais de 30 carreiros, né? Tinha mais de 30. É, aqui foi só um ensaio, né? Só um ensaio. Vai encontrar um carreiro. Carneirinho assado. Isso. E um porquinho assado. E um porquinho assado. É. E você, tudo bom? Tá na luta, né? Na luta. Você é o? Damião. Damião, tá aí ajeitando os bois, né, Damião? É. Rapaz, quem mandou vir aqui foi o Guilherme Lisboa. Guilherme Lisboa falou, mantém uma festinha do carro de boi, rapaz. Lá em Fazenda Nova, em Zacarias. Um abraço, Guilherme Lisboa, pra você, meu irmão. Tá aqui os seus amigos, né? Manda um abraço aí pra o Guilherme, viu, vocês. Tá, um abraço pra ele. Valeu, obrigado aí. São mansinhos os bois? São dois, esse aqui eu tô amansando ainda. Tá amansando ainda, né? Tô amansando. Ah, rapaz. Vem pra cá, rapaz. Isso é a nossa cultura, pessoal. Aqui do nosso Nordeste brasileiro, ó. Um boião bonito aí. E você, tudo bem? Tudo bem, mano. Você é o? Valde da Bananeira. Ah, é o Valde da Bananeira. É, sim. Tá tudo bem, né? Tudo bem. Aí saiu de lá de Bananeira, que horas? Nós saímos de... manhã, 7 horas da manhã, passando Tapera. Ah, você veio ontem, né? Vimos ontem, chegamos aqui tardezinha pra cada noite. Saiu que horas lá? Nós saímos 7 da manhã e paremos a Tapera, esperamos os outros virem. Sim. Aí nós viemos lá pra cá, e saímos devagarzinho, saímos umas 10 horas da Tapera pra cá. Chegaram aqui 7 da noite. Umas 4:30 da tarde aqui. Umas 4:30 da tarde. Foi. Né? Porque nós esperamos vir de antes. Sim. Aí veio quantos carreiros lá da região da Bananeira? Parece que veio uns 10 ainda. Bananeira, Antas. Bananeira e Antas, misturado. Ah, bom, rapaz.
Daí você vendeu aqueles oito boião que você tinha? Vendi os quatro. Vendeu os quatro, né? Sim. Mansinho esse aí. Tem que é manso também. É mansinho, é, rapaz. Ô, esperto. Ô, qual é o nome dele? Mirante Mineiro. Hein? Mirante Mineiro. Mirante, né? Mineiro. É. Mirante. Mirante, ô. Ô, Mineiro. Mineiro. São bravos, não? É manso. É mansinho, é manso, né? É. Mirante. Mas ele não me conhece, eu chegar aí perto, não é, velho? Mirante. Olha, rapaz, é mansinho, é, né? É manso, é. Tá certo, é o Mirante Mineiro. Tá bom, meu irmão, já tá voltando, né? Já estamos já ajeitando pra nós viajar. Pra vocês viajarem, né? É. Então tá bom, Valdo, um abraço pra você. Tá, valeu aí. Boa sorte, viu? Tá, obrigado. Valeu, isso é a nossa cultura, isso é importante. Tá bom, na hora, ô, Mirante. Ô, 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 Mirante Mineiro.